empolgante. Epa, que absurdo! Cala a boca, viado! Vai se fuder. Se não sabe dizer nada interessante, faz o favor de calar essa boca de satanás. E aí, motor? Alô? Thank you.
Eu também. Minha Nossa Senhora apareceu. Olá. Eu não assumo esse BO. Piranha.
Jerry. Não tem como melhorar isso. Thank you.
Ou feriu a tentar de matar. Ah, morre!